Oi pessoal, bom dia, todo mundo bem? Na paz de Cristo? Pessoal, hoje eu vou tirar o leite das vaquinhas e mostrar para vocês. Vou tirar o leite, vou pôr comida para os porcos, para as galinhas e vocês vão me acompanhar. Amém? Vamos lá? Vem, Mel. Aqui, Mel. Passa aqui, Mel. Anda, Mel. Vem, meu tio, vem. A porta vem pra mim. A porta ela fala. Bora. Got it? Pessoal, primeiramente eu coloco os bezerrinhos pra lá, depois coloco as vacas. Eu prendo eles à tarde, gente, e coloco eles nesse piquete aqui, nesse curral aqui, para eles ficarem debaixo da casinha, porque choveu, hoje choveu, né, de madrugada, mas eles não se molham ali debaixo. Aí eu coloco eles para lá e agora eu vou tocar as vacas. Tá uma lama no meio da canela. Lama, gente, choveu demais aqui, graças a Deus.
Pessoal, terminei de tirar o leite. Lembrando, eu só tiro leite de dois peitos, gente. E deixo dois para os bezerros. E aquela ali tá de mamar para dois, ó. Ela, eu não tiro leite dela. Vou mostrar ali para vocês. Leite de quatro peitos. Eita, vai dar um queijinho apurado, hein? Olha só, gente. Tá vendo? E agora eu vou pegar uma raçãozinha, botar pra elas. Aí depois que elas comem a ração, que aí eu solto pro pasto. Leva, né? Uhum. Vou lá pegar uma ração pra elas. Gente, aqui é meu depósito de ração. Eu vou colocando aqui. Essa aqui eu vou levar para os outros gados lá no pasto, lá em cima. Daqui lá dá quase um quilômetro, gente. Todo dia essa caminhada. Pessoal, essa ração aqui, ó. Eu vou levar para a pequena, chama Cristal. Mas não é Cristal. O nome dela é Nescau. Então essa ração é para Nescau, para Mochona, para... Vou levar para ela. Vocês estão falando aí nos vídeos, perguntando cadê as vacas. Elas estão lá em cima. Vou mostrar para vocês depois. É porque o pasto lá tá melhor. Aí eu deixo esse pasto lá para elas. É aquele que nós comprou. É, o que a gente comprou. E lá é grande, não tá dividido ainda os piquetes. Aí a gente coloca lá e fica mais difícil para trazer elas todo dia. Mas eu vou lá mostrar para vocês. Depois vou fazer um vídeo mostrando elas. Agora eu vou lá. Passa daí, Bob. Vamos soltar os pintinhos agora. As comidas para as galinhas a Fran já colocou, gente. Eu vou colocar para os porcos agora e soltar os pintinhos, que ela prendeu para pôr ração. Vamos lá. Oh.
Vamos lá, pessoal, colocar a ração. Nossa, a ração aqui foi eu que fiz, gente, ó. E tem a receita lá no canal, se vocês quiserem dar uma passadinha lá. Vamos lá agora levar a ração pro porco. Olha só, gente, os porcos. Tudo gordinho, vocês estão vendo aqui. Eu coloco um copinho desse aqui para cada. Ó. Um de manhã e outro à tarde. Ração balanceada, você não pode dar exagero, não. E agora eu vou pular para dentro do chiqueiro, gente, para lavar. Lavar de verdade. Ele não tava nem pulando, né? Tu bebeu água? Uhum. Também tô pra morrer de sede. Sabe que tá doendo. Passa. Pessoal, a gente vai reformar esse chiqueiro. Ainda esse ano, viu? Se Deus quiser. Ainda esse mês, gente. Vamos ver se dá pra arrumar ele. Nós vamos tirar ele desse local e vamos fazer um só de madeira. A madeira esquenta menos. O tijolo, ele esquenta muito. No verão, os bichinhos sofrem demais. Tá meio aberto, igual esse aqui de tábua. Pessoal, nós acordamos 5h30 e agora acho que é umas 7h30, né, Fran? 8 horas já. Resumindo, é mais de 2 horas, gente, para ajeitar esses bichos tudo aqui na parte de cedo, né? Aí vem a tarde de novo. E, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou aí, dê o seu joinha, curta, compartilhe nas suas redes sociais. Dê sugestão de vídeos aí que nós estamos prontos para atender, viu? Fiquem todos na paz de Cristo, amém? Tá.